12h03 para você. Eu podia te dar boa tarde, mas não vou te dar boa tarde, porque a notícia que eu tenho para trazer agora é uma notícia triste. Uma notícia que deixa todo mundo muito abalado com o nosso trânsito. No nosso Código de Trânsito Nacional, a gente tem a figura do ciclista. Sabia que o ciclista é um condutor de um meio de transporte? E ele tem que ser respeitado pelo condutor de carros, pelo condutor de ônibus e pelos condutores de caminhões. Só que não é isso que acontece. Um ciclista de 17 anos foi morto ao ser atropelado por um ônibus na tarde de ontem. O caso aconteceu na Constantino Neri, na zona centro-sul da cidade, e é o que a gente destaca agora na tela. Põe na tela para mim. Leonardo Tavares Nascimento, de 17 anos, morreu atropelado por um ônibus da linha 324, por volta das 4 horas da tarde, na Avenida Constantino Neri. Ele trabalhava como guardador de bicicletas no Parque dos Bilhares e passava todos os dias por aqui. Os familiares estiveram presentes no local. A perícia criminal fez os trabalhos de averiguação no corpo. O trânsito ficou complicado na Constantino. O Sinetran informou que o motorista vai ser apresentado à polícia e que a empresa vai prestar toda a assistência à família do jovem. E olha, gente, eu vou dizer uma coisa para você que está aí do outro lado acompanhando a gente. Se eu não me engano, foi na Constantino ou foi na João Batista, onde um senhor também foi morto desse jeito. Foi na faixa azul, ele estava conduzindo também a bicicleta, não foi não, foi na Constantino Neri, que a imagem inclusive foi de uma farmácia que pegou. O homem estava na sua bicicleta, na mão, perto do meio fio, o ônibus deu uma encostada e ele caiu por debaixo do ônibus e também foi atropelado e passaram por cima do homem. Então, eu quero saber, quando é que os ônibus vão respeitar o ciclista? Quando é que o ciclista vai ser respeitado e vai sair de casa com a sua bicicleta e voltar para casa vivo? Fazia tempo que a gente não noticiava aqui a morte de condutores de bicicleta. A gente trouxe no ano passado um triatleta que foi morto na ponte sobre o Rio Negro. Quem bateu o triatleta, atropelou o triatleta, que tinha 34 anos, se não me engano, 30 e poucos anos, estava bêbado, conduzindo uma S10, se eu não me engano, vindo de Manacapuru, se eu não me engano era isso, e ele estava vindo de Manacapuru e bateu o ciclista na ponte sobre o Rio Negro. Aí vem um menino de 17 anos, o Leonardo, que trabalhava como condutor de bicicleta na ponte dos Bilhares, fazia esse trajeto todos os dias, podia estar sem fazer nada em casa, né? 17 anos, não, estava trabalhando e foi desrespeitado no trânsito. E nesse desrespeito, esse desrespeito custou a vida do Leonardo. É isso que a gente tem para trazer para você que está do outro lado. Está aqui o Leonardo. O ônibus passou por cima do Leonardo. Mais uma vez, um ônibus passa por cima de um ciclista na Constantino Neri. Ele fazia guarda de bicicletas no Parque dos Bilhares. Ele trabalhava. Ele estava indo para a casa dele. E foi atropelado por um ônibus. De novo, um ônibus atropela um ciclista na Constantino Neri. E, gente, olha, eu vou dizer para você uma coisa aqui. Essa mania nossa de querer fazer a justiça com as próprias mãos é que faz com que os condutores de carros, de veículos, quando atropelam alguém, acabem correndo do lugar. Porque eu duvido se esse homem não ia ser linchado. Não tirando a responsabilidade do condutor, não. O condutor tem a responsabilidade, o condutor do ônibus, o motorista do ônibus. É disso que eu estou falando. Ele tem a responsabilidade no acidente, mas fica num acidente que teve uma vítima fatal. Fica, não fica. Ele vai apanhar, ele vai levar surra, ele vai ser linchado pela população. E infelizmente a gente traz mais um caso como este, um caso de desrespeito com quem tenta usar um meio alternativo de transporte, que foi o caso do Leonardo, Leonardo Tavares. Tá aqui ele, morto no chão. Olha só, que dramático isso, gente. Que dramático. Mais uma vez, nós já tivemos profissionais do esporte sendo atropelados, nós já tivemos um senhor, nas mesmas condições do Leonardo, sendo atropelado. Várias pessoas que optam por conduzir uma bicicleta sendo atropelado. Deixa ele ir. A gente tem que andar a 1 metro de distância, 1,5 metro de distância do ciclista. É mais ou menos o tamanho de um braço.
Então, se está vendo um ciclista na rua, faz como o Ivan Nascimento acabou de dizer para mim aqui, que ele, a Patrícia dirigindo, Patrícia é habilitada, né, Ivan? Patrícia dirigindo, ela para o carro, deixa o ciclista aí. E Ivan faz a mesma coisa. Ivan para e deixa o ciclista aí. Eu tento puxar o carro para o lado. Se não der para puxar o carro para o lado, eu dou uma diminuída, uma reduzida e também deixo o ciclista aí e tento dobrar aí na rua para não atrapalhar a vida do ciclista. É 1,5 metro, gente, de distância. 1,5 metro. Se você não consegue ter a distância de 1,5 metro, então deixa o ciclista aí na frente. Diminua a velocidade, porque a gente que está conduzindo o carro tem mais força do que o ciclista. O ciclista está ali já botando a força na perna para poder se locomover. A gente está tranquilo. Né? Então, e quem está atravessando a rua, o diretor chamou muito bem a atenção aqui. Hoje de manhã, eu saindo de casa, vi um acidente numa faixa de pedestre ali em frente à igreja. Veio um caminhão com água e bateu na traseira do carro que tinha parado para um pedestre atravessar. Então, essa é outra responsabilidade que a gente também tem que ter. Cuidado com o pedestre. O pedestre também tem que ter essa responsabilidade. E ter alguns cuidados que a gente precisa ter quando vai parar na faixa. Porque parece que ninguém respeita a faixa. Quando a gente quer respeitar, a gente para na faixa assim, ó. Ai, meu Deus, tomara que ninguém bata. Ai, tomara que ninguém bata. Porque todo mundo que vê uma faixa não reduz antes. Liga o pisca-alerta, dá uma reduzida, para ver se não vai ter alguém para atravessar. Passar desenfreado numa faixa de pedestre é pedir ou para bater num carro ou bater em alguém. E não acaba por aí, infelizmente. Hoje pela manhã, mais um ciclista foi morto por atropelamento, dessa vez na ponte sobre o Rio Negro, próxima ponte do Rio Negro. Quem traz as informações para a gente na tela é a Priscila Mello. Priscila. É isso mesmo, o acidente foi logo depois da Ponte Rio Negro, próximo ao Cacau Pereira. O homem, que ainda não foi identificado, foi atropelado, segundo a polícia, por volta das 5 horas da manhã de hoje. Ele estava em uma bicicleta e possivelmente estaria catando latinhas aqui próximo à pista. 6 horas da manhã foi deslocada a viatura aqui para isolar o local do acidente. E previstamente, pela bicicleta dele, ele estava caminhando e juntando latinha, né? Aí provavelmente um carro que não identificado pegou ele aí pela pista e jogou ele para cá. Mas não se sabe qual é o tamanho do carro, né? E isso aconteceu mais ou menos que hora, se eu saberia dizer? Pelo jeito do que ele está aí juntando latinha, provavelmente seja de 5 horas da manhã, né? Priscila Mello para o Agora. Não, bateu o homem e largou o homem lá. Gente, que situação, que falta de dignidade essa, né? Podia pelo menos ter ligado. Que horas que a Priscila foi lá, hein? Produção, João, que horas a Priscila chegou lá? Umas 8h30. O nome do rapaz que já foi identificado, Ivan tá me dizendo agora, é Não. O diretor acabou de me confirmar que ainda não foi identificado, não. Mas a Priscila Mello chegou aí nesse local 8h30 da manhã. Acham que o acidente foi, segundo os policiais militares que atenderam ali a ocorrência, foi por volta de 5h30. 3 horas, a pessoa podia ter ligado. Fazia uma ligação anônima, minha gente. Sabe? Deixar de covardia. Deixa de covardia. Já que não quer ficar no local, faz uma ligação anônima. Pede socorro do SAMU. Pede ajuda de alguém para ir lá ver se a pessoa não estava viva. E se a pessoa estivesse viva ainda? E se na hora do acidente a pessoa foi batida e estivesse viva? Ficou agonizando 3 horas ali? 3 horas agonizando? Será que foi isso que aconteceu? Não se sabe? Porque o homem que atropelou fugiu e não teve a decência de ligar para o serviço de atendimento de urgência e emergência. Não ligou para uma ambulância, não ligou para nada. Não ligou nem para o homem que estava lá estendido no chão. Ah, pelo amor de Deus, é preciso que a gente tenha um pouco de coragem, um pouco de ação. Não quer ficar no local? Vai argumentar que não está no local porque tem medo de ser linchado? Tem medo de ser agredido pela população? Ligue para a ambulância. Ligue para um serviço de atendimento de urgência e emergência, mas não deixe a pessoa agonizar, atropelada. Pelo amor de Deus, o que é isso? É muita falta de respeito com a vida humana, com a vida da pessoa, com a vida do ser humano. É falta de respeito isso, a gente não pode aceitar isso não. Tá aí o homem,
foi identificado ou não foi, diretor? Não foi identificado ainda, né? Ele ainda não foi identificado e a gente espera que ele seja identificado o mais rápido possível para que a família possa dar um enterro digno para esse homem que mais uma vez estava ali na rua catando latinha para poder se sustentar, porque é isso que eles fazem, e foi atropelado por uma pessoa covarde. Por um covarde. Essa que é a realidade. 12h13. Polícia agora, diretor. Vamos lá, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Ainda nesta edição do programa da comunidade, a gente vai trazer polícia para você. Policiais da quarta se compreenderam uma dupla de assaltantes. Mas daqui a pouquinho a gente vai trazer para você que está aí do outro lado. Enquanto isso, a gente ameniza aqui a notícia. Tudo uma chacha freada até hoje, né, Gesiel? Até hoje tu não achou a freada que o Ricardinho usa pra gente mudar a notícia aqui. Mas tá bom, a fita rebobinando serve também. Tá bom. 12h13, vamos lá que eu tenho dica pra você. Vem cá comigo, vem. Se tomar banho tá virando um tormento pra você, porque toda vez que você termina de tomar banho, você olha pro ralo, tá lá um monte de cabelo, ou ainda acorda de manhã e tem um monte de cabelo no travesseiro, calma, se seus cabelos estão caindo, quebradiços, fracos e sem vida, comece hoje mesmo a tomar Imecap Hair. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu tava desesperada porque o meu cabelo não parava de cair. Era cabelo pela casa inteira. Daí eu comentei com a minha cabeleireira que me indicou o Imecap Hair. Eu comecei a tomar e meu cabelo parou de cair. Hoje ele é muito mais forte, com brilho e vistoso. Imecap Hair vale a pena mesmo. Viu só? Imecap Hair funciona mesmo. Com apenas um comprimido ao dia de Imecap Hair, seus cabelos vão ficar fortes, brilhosos e saudáveis. Agora, se você sofre com queda de cabelo em excesso, eu te recomendo o Imecap Hair Queda Intensa. O Imecap Hair Queda Intensa é uma combinação das cápsulas que você já conhece, shampoo e loção, que faz o cabelo parar de cair e voltar a crescer em até 12 semanas, mesmo nos casos mais graves. Estudos clínicos comprovaram a eficácia de Imecap Hair Queda Intensa em 83% dos casos. Você encontra a linha Imecap Hair a preços promocionais nas drogarias Farmabem. Agora, ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exija Imecap Hair. Troque de farmácia, mas não troque Imecap Hair por outro produto. Só Imecap Hair tem a garantia de qualidade de Vicon Farma. 12 horas e 15 minutinhos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Vamos lá falar de cheia. A gente sabe que esse é o período do ano em que o Rio Negro cresce, né? Muita chuva e acaba aumentando muito o volume do Rio Negro, né? E por causa disso já vem deixando um alerta o volume do Rio Negro. A CPRM dá uma possível, já vem avisando que vai ter uma possível cheia. E será que esse ano a gente vai ter um registro de uma grande cheia? Porque no ano passado não teve esse registro, não. A cheia foi bem devagar ali por causa da vazante, que também foi demais. Vamos trazer aqui direitinho essa responsabilidade, essa resposta com o Juscelio Paiva, que traz as informações dessa cheia desse ano de 2017 do nosso Rio Negro aqui na tela. Juscelio. Pois é, Marcela Asmar, nós viemos até o porto de Manaus, aqui no centro da capital, porque desde dezembro e nesse mês de janeiro as chuvas estão mais intensas aqui na capital, não é mesmo? Isso tem deixado em alerta o pessoal que cuida aqui do serviço com relação às cheias aqui na capital. Hoje, por exemplo, a cota do rio atingiu aí 23,39 metros. Ou seja, isso já deixa um pouquinho alerta com relação a esse grande período chuvoso. O medo é que atinja aí a cheia histórica de 2012. Mas, ao que tudo indica, esse ano pode não acontecer, mas que o rio está subindo aí de uma forma aí mais intensa nesses primeiros meses. Isso é fato, e nós estamos com o seu Valderino Pereira, ele que é o responsável pela medição aqui. Há 48 anos ele trabalha aqui na Manaus Moderna fazendo esse serviço. Então, seu Valderino Pereira vai conversar com o agora. Seu Valderino, hoje a cota atingiu 23,39. Ela superou já a do mesmo período do ano passado? Hoje nós estamos numa cota de 23,39. Ano passado, na mesma data, o rio tinha enchido 6 centímetros. A cota estava em 20,04. Ou seja, o rio hoje está cerca de 2,35 metros aproximadamente, maior do que da mesma data do ano passado. Agora isso, para o senhor que já trabalha aqui há bastante tempo, inclusive já presenciou quase todas as grandes enchentes, inclusive a cheia histórica de 2012, quando a cota aqui do Rio Negro atingiu os 29 metros e 97 centímetros.
existe a probabilidade de chegar ou superar a cheia de 2012, seu Valderino? Bem, eu sempre digo o seguinte, por mais que existam estudiosos, pessoas que a gente conhece, reconhecidamente estudam o fenômeno, dificilmente se pode fazer essas afirmações que pode ou não pode ocorrer realmente uma cota próxima ou igual à de 2012. Eu particularmente acho, com muita precaução que a gente sempre tem, eu digo o seguinte, vamos esperar aí mais ou menos uma ou duas semanas, porque o que nós vimos foi um determinado dia chegar até 26 centímetros, a tendência é diminuir os valores de subida diário, que hoje nós já estamos em 10 centímetros. Então, dando continuidade disso aí, o que nós temos que fazer é o seguinte, é ficar alerta para as coisas. Beleza, muito obrigado, seu Valderino. Márcio Lasmar, mais cedo nós também fomos ao Serviço Geológico do Brasil e os pesquisadores informaram o seguinte, essa subida do Rio Negro está ocorrendo nesse início de ano, por quê? Porque desde o mês passado as chuvas estão mais intensas, principalmente no Peru e também na Colômbia. Isso impacta ali, principalmente ali no país colombiano, em Tabatinga, ali que é banhado pelo Rio Solimões, e a água de lá, dos municípios do interior do estado, Tabatinga, São Gabriel da Cachoeira, vem toda para o Rio Negro, deságua aqui no Rio Negro e isso ocorre uma subida, mas ele diz o seguinte, que ainda é cedo para afirmar, mas como essa chuva, se essa chuva de janeiro, que nesse mês de janeiro já foram mais de 300 milímetros, dos 300 milímetros esperados, já choveram aí mais de 200 milímetros, se continuar no mês de fevereiro, março e abril, que é a época do inverno mais intenso, pode ocasionar aí uma grande cheia do Rio Negro. Não sabemos ainda se de fato, né, vai superar de 2012, mas fica aí desde já esse alerta. A matéria completa sobre essa enchente aqui no Amazonas, vocês podem acompanhar às 18h15 no Jornal em Tempo. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Tudo isso por causa do El Niño. No ano passado, a cheia do Rio Negro foi bem tímida, porque o El Niño, que é um fenômeno que seca muito, muito seco, com pouca chuva, acabou não ocasionando tanta água assim para poder aumentar o volume de água do Rio Negro. Fenômeno El Niño. Esse ano, o fenômeno El Niño, que é justamente o que caracteriza muitas chuvas, está aí já caindo há muito tempo, com um volume de água muito, muito maior do que no mesmo período do ano passado. E é isso que pode ocasionar realmente uma cheia histórica, como o Juscelio disse. Mas ainda é cedo para poder se manifestar. O seu Valderino, que é o cara para poder saber qual é a cheia, afinal de contas, do Rio Negro, disse que está muito cedo. Se ele disse, ele é que é a autoridade, ele sabe o que está dizendo. Coloca. Ele é que sabe o que está dizendo. Dá tempo de botar a foto do seu Valderino de novo aqui, não? Seu Valderino tem nosso respeito. Tá bom. Esse Gesiel tá gaiato, olha. 12 horas e 21 minutinhos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai para Tefé. Lá em Tefé, a gente vai trazer para você informações sobre a revista do presídio de Tefé. E na revista, na unidade prisional de Tefé da revista, teve celular, não foi isso, diretor? Estoque. E quem vai trazer as informações pra gente, quem fez a reportagem, foi a Luísa Maria. E drogas foram encontradas também lá na unidade prisional de Tefé. Vamos acompanhar aqui na tela? Solta pra mim. A revista foi realizada pela Polícia Militar. A rua foi interditada para a segurança do local. Nas celas foram encontrados celulares, barras de ferro, drogas e outros objetos. A unidade prisional de Tefé abriga 110 detentos. A capacidade é para 60. A intenção é exatamente retirar, né, da unidade material ilícito, né? O que aconteceu ontem, né? A maioria, armas caseiras que os próprios internos fabricam aí dentro, né, que nós chamamos de estoques, e alguns celulares também, né. Ao nosso ver, né, pela quantidade, foi uma revista proveitosa, mas que transcorreu dentro da normalidade, sem nenhum incidente. Hoje o clima, né, ainda é de tranquilidade, né, a gente tem trabalhado isso, apesar do que está acontecendo, né, aí fora, o clima tenso de algumas rebeliões. Mas aqui a gente tem conseguido, né, manter a tranquilidade. Apesar da superlotação, a diretoria da unidade informa que a situação do presídio não apresenta riscos. Apresenta muito mofo, né? Não apresenta risco, não, mas apresenta mofo, tinta descascada,
e uma situação bem complicada. Sabe o que acabou de me ocorrer aqui? Se a gente não começar a construir presídios, né? Se a gente não começar a construir presídios que sejam mais dignos, a gente não vai conseguir fechar nenhum presídio no nosso Brasil. Eu digo fechar porque não vai ter gente presa, é isso que eu estou dizendo. Se a gente não começar realmente tentar trabalhar psicológico, trabalhar a vontade de mudança que muitos presos têm. Tem preso que não tem jeito mesmo não nessa vida, não vai mudar nessa vida não. Mas tem gente que tem preso que quer mudar, tem preso que quer sair dessa desgraça toda que ele se meteu. Se a gente não trabalhar o psicológico desses presos, a força de vontade desses presos, não der uma oportunidade nível técnico e conhecimento técnico para esses presos, a gente nunca vai conseguir fechar a cadeia por falta de preso. Vai continuar construindo, infelizmente. Por exemplo, a gente vai trazer agora a prisão de dois assaltantes. Você que está do outro lado, são 12 horas e 23 minutos. Fica ligado com a gente aqui que, olha só, policiais do 4º SICOM prenderam uma dupla de assaltantes no Distrito Industrial 2, na zona leste da cidade. Três vítimas do assalto relataram à polícia que os homens estavam em uma moto preta e um deles usava uma farda de mototáxi quando cometeram um assalto na rua Bambuzinho, no Distrito Industrial 2. As três pessoas registraram o boletim de ocorrência e, ao chegar ao local, avistaram os meliantes. Ao serem abordados pela polícia, eles foram identificados pelas vítimas e encaminhados para o 4º Distrito Integrado de Polícia. Tá virando moda, eu vou até dizer que tá virando moda, né? Assaltar de moto. E principalmente com fardamento de mototáxi. Na realidade, não é moda, sempre foi assim. E esse fardamento do mototáxi é o fardamento do mototáxi informal. Porque o cara que tá realmente vestido com a farda do mototáxi e tá registrado, ele não vai fazer assalto, não. Uma outra dupla também teve um assalto frustrado por dois homens que não tiveram seus nomes revelados, não. Eles estavam cometendo, os dois homens da moto, estavam cometendo assaltos em estabelecimentos comerciais. A dupla foi surpreendida pela polícia quando tentava assaltar um posto de combustível na Itaúba, lá no Jorge Teixeira, na zona leste da cidade. Tá aí os dois, ó, beijaram o chão, né? Os dois beijaram o chão. Tá vendo a farda de mototáxi que eu tô falando pra você aqui? A farda de mototáxi que eu tô dizendo é essa farda do mototáxi informal. Tá aí o que tava com eles, ó, relógio de vítimas e uma arma calibre 38, eu acho, né? Foram pro 10º Distrito, é isso, diretor? 10º Distrito Integrado de Polícia, olha aí, ó. Mototáxi, boa viagem, né? Boa viagem pra você que agora foi pra cadeia pública. Foi pra cadeia pública, que a gente não sabe qual foi a cadeia agora. Você vai pra cadeia pública Raimundo Vidal, você vai lá pro Copage ou pro CDP, pro Centro de Detenção Provisória. Vai pro CDP. Primeiro pro CDP, quando tiver condenado, vai pro Copage. Tá aí os dois, ó. Isso é o que eu digo pra você que não tem que ir pegar táxi com gente que não está registrado. Nada de mototáxi que não está legalizado. Tem que pegar mototáxi com registro. Quais imagens dessas duas duplas, desses quatro mototaxistas que foram aí? É o falso, tá fazendo de conta que é mototaxista, mas não é mototaxista coisa nenhuma. É para despistar, né? Despistar. Com essas imagens a gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Não sai daí não.